Fala galerinha, beleza? Rodrigo Passos do canal Olha Que Fácil Tutoriais, trazendo mais um tutorial para vocês sobre TikTok. Vou fazer vários vídeos sobre o TikTok, ensinando vocês aí a como usar o aplicativo. Beleza, pessoal? Já vai deixando o like nesse vídeo, se inscreva no canal e bora lá. Hoje eu vou ensinar vocês a como limpar o cache no aplicativo TikTok. No aplicativo TikTok. Vamos lá? Então, você vai abrir aí o seu aplicativo TikTok. E aí, na medida que você vai assistindo, né, os vídeos, ele vai ficando um cache. E aí, onde está esse cache? Você vai estar aqui na guia Eu. Clique na guia Eu. Clique nesses três pontinhos aqui em cima. E você vai localizar lá embaixo a palavra limpar cache. O meu está pouquinho aqui, mas o teu pode estar aí 700 MB, 1 GB. E aí você vai clicar em limpar cache. Ele vai zerar e o seu celular vai desafogar a memória aí. Vai parar de travar, se caso estiver travando por falta de memória. E prontinho, está pronto para uso novamente. Beleza, pessoal? Essa foi a primeira dica. Não perca nenhuma dica do TikTok que eu vou estar trazendo para vocês aqui no canal. Olha Que Fácil Tutoriais. Muito obrigado, até a próxima. Valeu. Fui!